the body talks. Don't forget that the body talks. You gotta watch what you say, what your body wants. We're in a day when we display. Liga a música. Liga. Isso. Agora levanta e dança. Levanta. Levanta, mãe. Dança. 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 Você não quer dançar? Não? Matthew. Levanta. Alright. Você não quer dançar? Não? Tá bom, então. Fala tchau pra mim, então. Tchau. Você não vai dançar, não?